Levantei cedo, juntei a boiada, a fé no peito, os pés no chão. Meu velho carro cantou na estrada e um pó vermelho levantou do chão. No passo lento saiu a jornada pra Romaria da devoção. Sou romeiro que caminha, sou devoto do Senhor, caminhando pra terra santa, velha trindade da fé e do amor. Voto, devota do Divino Pai Eterno, muito bom dia para você, amigos de todo o Brasil. Imagens aí do Santuário Basílica da Praça Dom Antônio Ribeiro de Oliveira, de onde falamos ao vivo neste sétimo dia da festa em louvor ao Divino Pai Eterno. Estamos aqui para levar para você em todo o Brasil, através da TV Pai Eterno, as expressões concretas da fé e da devoção ao Pai Eterno. E hoje, o dia tão esperado do desfile dos carros de boi, a grande romaria dos carreiros e dos cavaleiros. Vamos lá para a Praça do Santuário, que é a praça da Igreja Matriz do Divino Pai Eterno. Lá está o repórter Alex Rodrigues. Ele está lá de olho no início desse desfile. E lá, ao lado da Igreja Matriz, o desfile começa. É feita a bênção aos carreiros, aos muladeiros, aos cavaleiros que fazem seu tradicional desfile, que depois vai até ao carreiródromo, começando agora e vai até lá perto do meio-dia. Alô, Alex Rodrigues, aí na Igreja Matriz do Divino Pai Eterno. Bom dia, Alex. Bom dia para você nos acompanhando aqui no Bom Dia Romeiro. Falamos ao vivo aqui da Igreja Matriz, na cidade de Trindade. Você vai vendo aqui ao fundo, com as imagens do Rodrigo Silva, também do Hélio Xavier, né? Muitos bois já posicionados. Os carreiros estão prontos aqui para aquele tradicional desfile, onde eles passam, recebem a bênção e seguem com destino ao carreiródromo aqui da cidade de Trindade. São muitas pessoas presentes, entre público em geral que veio para acompanhar e carreiros vindos de todos os lugares do estado de Goiás. Você vai vendo aqui a movimentação, inclusive estou aqui ao lado, né, do Leonardo, está aqui presente, vai participar desse desfile. É a primeira vez que participa, Leonardo. Bom dia, bom tê-lo com a gente ao vivo aqui no Bom Dia Romeiro. Bom dia, não é a primeira vez, não. Já tem uns 20 anos já de Romaria e primeira vez como para puxar a rainha, né? Mas depois de 2 anos, com muita alegria estar aqui voltando. E eu tô vendo que a turma sua é grande, vocês vieram de onde? A gente veio de Damolândia, lá deve ter saído em torno de uns 70 carros de boi, de quarta até sábado, um consequente ao outro. O que significa para você estar participando de um momento como esse, né, mantendo essa tradição de receber a bênção, participar do desfile? Qual que é o sentimento em poder estar participando mais uma vez, Leonardo? Isso é uma emoção muito grande, né? Muitos vêm por devoção, muitos vêm por farra, muitos vêm por diversão também, né? Mas a fé do Divino Pai Eterno nos dá força, porque são 3 dias de caminhada, né? Muitos vêm assim, sofrendo com poeira, com sol, mas estamos firmes, né? Graças ao Pai Eterno. E você tem muitas bênçãos, certamente, muitas graças, né, para poder apresentar as pessoas, para poder compartilhar com a gente. Você pode deixar aqui para a gente fechar essa participação um tipo de testemunho, algum tipo de graça que você já tenha recebido? Uai, eu acho que só o fato da gente estar vivo todo dia já é um testemunho muito grande, assim, do Divino Pai Eterno, né? Então, um fato grave, assim, um testemunho bem grave, a gente, assim, eu mesmo particularmente não tenho. Mas a fé que eu tenho com ele já é o que nos comove todos os dias. Legal. Obrigado, Leonardo. Então, estamos aqui acompanhando e vamos voltar durante a nossa programação, trazendo vários detalhes a respeito dessa programação toda especial nessa quinta-feira aqui na Romaria, em louvor ao Divino Pai Eterno. Eu volto com vocês aí no estúdio.
Obrigado, Alex. Então, esse é o grande fato do dia aqui em Trindade, nesse sétimo dia. O desfile começa agora, por isso que ele falou que é o primeiro carro, rainha, né? O primeiro carro do desfile. Daqui a pouquinho, 7h30, começa para valer e vai até lá pelo meio-dia. Primeiro os carreiros, depois os cavaleiros, seguindo lá da Igreja Matriz em direção ao Carreiródromo. Hoje nós estamos no sétimo dia da nossa festa e nós recebemos com muita alegria para uma conversa nessa manhã meu confrade Dom José Luiz Ferreira Salles, que é bispo da Diocese de Pesqueira, no Pernambuco. Dom Salles, seja bem-vindo mais uma vez aqui à Trindade. Bom dia, irmão Diego. Um bom dia a todos que nos acompanham, os romeiros. É tão bom estar aqui, sabe, nesse santuário. Eu trago belas e boas recordações aqui, seja como romeiro, mas também como missionário, né, pregando aqui neste santuário. Então, é uma alegria muito grande e a gente também vem reforçar a nossa fé. Quando o senhor veio aqui a primeira vez? Olha, eu não lembro mais, eu era seminarista ainda. A gente vinha aqui ajudar na novena naquela época, não é? E eu lembro que não tinha nada no asfalto, toda essa estrutura bonita que nós temos aqui hoje. Depois eu preguei as missões aqui, eu não lembro o ano... 87. É porque daqui eu vejo o cruzeiro que está logo ali atrás, tem um ano, então 1987. Pois é, eu fiquei, inclusive, uma das comunidades foi aqui, no santuário, eu, padre Humberto e padre Bariani, né, pregamos aqui. Então, para mim, voltar à Trindade é sempre um motivo de muita, muita alegria. E ontem o senhor nos ajudou a refletir de forma muito bonita a respeito do tema do dia de ontem, recomeçar na justiça. E dentro da sua pregação, o senhor trouxe uma realidade, aliás, não só na pregação, mas também na oração diante do Santíssimo, a realidade dos migrantes. E o senhor é um paulista que agora é missionário lá no interior de Pernambuco, lá na Diocese de Pesqueira. Então, eu queria que o senhor compartilhasse com a gente como que o senhor vê essa migração e o que, que isso implica em nosso compromisso de fé, tanto para quem migra quanto para quem acolhe. Pois é, eu também sou um migrante, né? Deixei o estado de São Paulo. Na época, o provincial me disse que seria por 3 anos, e 3 anos esse que já vai para 32, 33, não é? A realidade dos nossos irmãos migrantes, e eu coloco também, acho importante colocar também a presença dos refugiados. Não é? Todos nós temos o direito de migrar. Não é? Vai em busca de melhores condições de vida, uma melhor oportunidade. Mas o que nós estamos assistindo de uma maneira muito especial no nosso país é a chegada de alguns irmãos migrantes que são quase que forçados, obrigados por situações políticas, climáticas, por conflitos, não é? Então, muitos vêm e vêm no Brasil um espaço, um lugar para recomeçar suas vidas. Cresceu muito a questão migratória no Brasil. Antigamente, quando você falava em migração, nós pensávamos muito mais na migração interna, que também não podemos perder essa reflexão. Mas hoje nós temos muitos migrantes que vêm principalmente da Venezuela. Exato. E o senhor também fez referência ontem a uma situação, uma realidade que é ligada a essa da migração, que é a situação do povo de rua. Né? O senhor também tem uma aproximação com essa pastoral do povo de rua, apesar de não estar numa diocese assim, numa grande cidade. Né? O senhor não está no Recife, o senhor não está em São Paulo, o senhor está numa cidade do interior. Mas essa realidade também é presente em pequenas e médias cidades do Brasil? Sim, sim. E é muito interessante porque, e dolorido, porque muitos migrantes, ao chegar, ele não encontra uma acolhida. Né? E acaba, muitas vezes, indo para a rua. Então, hoje, por isso, você assiste. Antigamente, você andava nos grandes centros e via uma população de rua marcada por um homem sozinho, solitário. Hoje, você encontra famílias. Né? E no interior também. Não é? É muito comum na minha região de Pesqueira o que a gente chama de trecheiro. Ele passa e vai andando e para aqui, fica uns dias, depois vai para outro canto. Né? E muitos também estão nas ruas pela questão das drogas, pela família que não acolheu. Então, é uma realidade bastante dura, né? Bastante difícil, mas que a igreja tem um coração muito grande de samaritano para acolher. O senhor disse ontem que o trem está feio. Né? O senhor falou ontem, aliás, alguém disse para o senhor, né? Isso, lá. Um senhor. E o senhor é membro da Comissão para Ação Transformadora da CNBB.
E aí já falamos aqui da realidade dos migrantes, da realidade do pessoal de povo de rua. E estamos num ano eleitoral. O que, que cada filho, filha do Pai Eterno, tem que fazer para o trem deixar de ficar tão feio? Tão feio, né? Eu sempre costumo lembrar que, se a gente tem um mau político, ele não chegou lá sozinho, não é? Fomos nós que o colocamos lá. Então, é importante pensar bem na hora do voto. Eu não sei a realidade aqui dessa região, mas uma coisa importante, não vender o voto, uhum. Não trocar o seu voto. Outra coisa muito importante é conversar com as pessoas. Nós temos feito, as dioceses têm insistido muito, a CNBB também, fazer as rodas de conversa, olhar um pouco a história desse candidato, a vida de cada pessoa, né, para a gente poder... Não, claro, a gente sempre vai ter problemas que a gente vai errar, mas você pode avaliar bem um candidato por aquilo que ele já fez. Uhum. Né? Então, a conversa é muito importante. Né? E eu acho aí importante também colocar os critérios que são os critérios do Evangelho. Exato. Né? Do cuidado com a vida, do cuidado com os pequenos, com os pobres. Eu acho que são situações muito importantes. O enriquecimento, a gente tem candidatos que ser candidato, ser político, virou profissão. Uhum. E que passa de pai para filho. E tem pessoas, né, Dom Sales, que separam a vida de fé desse assunto. E não tem como não separar, tem como, né? Não é? Porque a fé está ligada com a nossa vida, com o dia a dia. O Papa Francisco usa uma expressão, ele fala da santidade ao pé da porta, não é? Quer dizer, é a santidade que é feita de todas as realidades que estão ali pertinho da gente, no cotidiano, seja a política, a economia, a família, né, o trabalho, a falta de água, a falta de moradia, a falta do remédio, não ter acesso à saúde. Quer dizer, tudo isso influencia, né, a nossa vida, e a fé deve iluminar, deve nos ajudar a transformar essa situação. O senhor vem lá do estado do Pernambuco e, no próximo mês de novembro, nós teremos o Congresso Eucarístico Nacional. Eu estive lá em Pernambuco no final do ano passado para a festa do querido Morro da Conceição, Nossa Senhora da Conceição, e na ocasião conversamos com Dom Fernando Saburido a respeito da expectativa e dos preparativos para esse Congresso Eucarístico Nacional, que tem um tema muito lindo e muito atual: pão em todas as mesas. Queria que o senhor falasse um pouco, por ser parte ali do regional, dos preparativos para esse evento. Pois o Dom Fernando gosta de lembrar muito. O congresso vai acontecer em Recife, mas é do regional. Quer dizer, todas as dioceses estão envolvidas nesse processo de preparação, de cuidado com este congresso eucarístico, que já foi adiado não sei quantas vezes devido, não é, à pandemia. Mas este ano, se Deus quiser, nós vamos celebrar este congresso. E tem um gesto concreto, justamente por causa pela questão do tema, pão em todas as mesas, que é a casa do pobre, não é? A casa do pão, onde nós vamos acolher, vai ser um espaço que está sendo preparado com muito zelo, com muito carinho, para acolher justamente as pessoas que estão em situação de rua, migrantes, aqueles que não têm um espaço, um lugar para de acolhimento, né? E está sendo preparado com muito gosto, com muito carinho. E eu queria aproveitar este espaço da TV Pai Eterno para dizer: cheguem em Recife, serão sempre muito bem acolhidos. Estamos com o coração aberto para celebrarmos, junto de Jesus Eucarístico, a nossa vida missionária, a nossa vida de discípulos e missionários. A gente tem conversado muito lá e percebido os preparativos que a Arquidiocese de Olinda e Recife tem realizado, como o senhor disse, junto com as dioceses daquele regional, para poder acolher bem os bispos do Brasil e os fiéis leigos e leigas do Brasil para essa reflexão sobre a Sagrada Eucaristia na vida das pessoas. Porque não é só para adorarmos a Eucaristia, mas é com que essa Eucaristia se torne, de fato, uma ação que nos leva a uma espiritualidade, uma mudança de vida, né? Por isso esse tema não é só olhar para Deus, né, olhar para a Eucaristia, mas alimentar as pessoas, o pão concretamente em todas as mesas. E a fome é uma realidade que tem castigado muito o nosso povo, né? Ontem eu conversava com alguns missionários e há muita gente que bate à sua porta e pede o pão, né? Mas nós temos muita gente que não tem coragem, porque tem vergonha, né? Nunca passou por essa situação, né, de fome.
Então, é muito importante que a gente cuide, por exemplo, de que lá na sua paróquia, na sua comunidade, vocês organizem o cuidado com essas pessoas. Era comum, de primeiro trabalho dos vicentinos, ainda ontem conversávamos sobre isso, não é? Mas hoje há muitos trabalhos importantes de pessoas, por exemplo, que no domingo você vai para a sua celebração, levar e leva a sua oferta, 1 quilo de feijão, macarrão, arroz, né? Pelo menos uma vez ao mês, e que se faça alguma coisa, e faça também a visita, não é? Ande para as ruas, você que é ministro extraordinário da comunhão, que vai levar a comunhão aos doentes, mas você que é catequista, leve os seus catequizandos para andar um pouco na rua, visitar as famílias, e vocês vão encontrar muitas realidades de fome, de abandono, não é? E que é importante que a gente, como igreja, possa acolher e ajudar esses irmãos e irmãs. O Congresso tem essa missão também. Dom José Luiz Ferreira Salles, bispo da Diocese de Pesqueira, no estado do Pernambuco. Agradeço o senhor não só por essa conversa, ele viaja daqui a pouco, já voltando lá para a sua missão, mas teve esse tempinho para falar aqui conosco. Obrigado pela convivência desses dias, especialmente pela reflexão de ontem, no sexto dia de nossa novena, nos lembrando a necessidade que temos de recomeçar as coisas todas, mas recomeçar pela justiça, e uma justiça que nasce do coração do Pai Eterno e não dos nossos desejos humanos. Exatamente. Obrigado, Dom Salles. Obrigado, irmão Diego, e quero aqui aproveitar para deixar um abraço à Diocese de Pesqueira, aos nossos irmãos desta diocese que sempre acompanha, né, a TV Pai Eterno. Às vezes a gente não tem muito tempo para estar assistindo os programas, mas todas as notícias o povo dá. Né? Olha o irmão Diego, olha, está tendo isso. E se Deus quiser, terminando assim, o povo se recuperando, se restaurando, se recomeçando depois dessa pandemia, eu quero, se Deus quiser, a gente vai organizar as nossas romarias para cá também. Que bom, e serão sempre muito bem-vindos. Tá bem, um abraço. Obrigado, Salles. Um abraço, Deus abençoe a todos. Muito obrigado. E assim seguimos com o Bom Dia Romeiro. Olha, nesses vários anos dessa devoção ao Pai Eterno, a imagem do Divino Pai Eterno chegou a ser utilizada por um santo, o Papa São João Paulo II, para abençoar os devotos presentes na visita que ele fez à cidade de Goiânia em 1991. Vamos conferir um pouco mais dessa história. E eis que a pequenina imagem do Divino Pai Eterno já esteve nas mãos de um santo. E isso foi em 1991, quando São João Paulo II visitou a cidade de Goiânia. E ele passou, o Papa João Paulo II quis visitar o Centro-Oeste, e foi a Goiânia. A intenção era que o Santo Padre abençoasse a multidão reunida no estádio Serra Dourada. Mas um contratempo poderia colocar em risco esse momento tão significativo para o povo goiano. Quiseram levar a imagem do Divino Pai Eterno para ele abençoar a multidão, mas a imagem estava naquele momento sendo restaurada, não estava em Trindade. Foi uma correria. A restauradora fez uma pintura, que não era a pintura original, mas fez uma pintura corrida ali, para que o Papa abençoasse a multidão com aquela imagem do Divino Pai Eterno, é a original. Ter a imagem do Divino Pai Eterno nas mãos de São João Paulo II era um motivo de graça para todos os devotos. É como se o coração de cada fiel estivesse ali, representado na pequena imagem. Eu acho que foi a primeira vez que ele abençoou uma multidão com uma imagem da Santíssima Trindade, né? Ele abençoou a multidão, né? Admirou de ver a imagem, eu tive uma confirmação disso dos padres, que ele admirou muito a imagem do Divino Pai Eterno. E o que gerou toda essa admiração do Papa, certamente foi a representação da Santíssima Trindade em uma imagem. Praticamente você não vê isso, a não ser em pinturas, né? em ícones, mas você não vê, a não ser em Trindade, que você vê a imagem que é reproduzida hoje. Por fim, o historiador lembra não só desse ilustre visitante, mas daqueles que foram os primeiros, e até hoje seguem em Romaria a Trindade. Quando hoje se faz a Romaria do Carreiro em Trindade, é um resgate maravilhoso do século XIX.
e do princípio do século XX, porque isso aí tem que ser valorizado extraordinariamente, porque um povo sem história é um povo nulo, entendeu? E quando você mostra para essa geração nova a dificuldade do Romero para visitar um santuário, né? Isso é muito bonito, isso é coisa que tem que ser extremamente valorizada mesmo, sabe? Eu acho lindo. Que boa lembrança essa visita de São João Paulo II à Goiânia. Eu estava lá, pequenininho, né, acompanhando essa visita do Papa aqui à Goiânia. Não pôde vir à Trindade, então a imagem do Divino Pai Eterno foi levada lá para o estacionamento do Estádio Serra Dourada, na época local da celebração que o Papa presidiu aqui. Bom, além da nossa cobertura aqui na TV Pai Eterno, eu te convido também para seguir as nossas redes sociais, @ TV Pai Eterno, no Instagram, no Facebook, no TikTok, no Twitter, e também o nosso canal no YouTube, Pai Eterno, onde você tem vários conteúdos da nossa programação, além da nossa programação na íntegra 24 horas por dia. Você pode compartilhar para as pessoas acompanharem a nossa programação, onde talvez a TV Pai Eterno não esteja presente em sinal aberto. E também tem o canal da Basílica, @ Basílica Pai Eterno, e nas redes sociais, onde você acompanha os bastidores dessa grande festa de fé, momento de devoção dos romeiros, e fica, claro, por dentro da programação. E eu tenho outro convite especial para você, claro. Seja um devoto evangelizador desta obra. Nos ajude a evangelizar através dos meios de comunicação, com a construção do novo santuário e, claro, também através das obras sociais dos missionários redentoristas. Ligue 62-3506-9800 e assuma esse compromisso de fé, mesmo que considerando as suas dificuldades, mesmo que no pouco, mas com fidelidade, para que nós possamos juntos continuar a avançar com toda esta obra de evangelização, essa obra física e a obra de evangelização, para que possamos anunciar o amor misericordioso do Pai Eterno. Acesse paieterno.com, conheça nosso trabalho, a construção da nova Casa do Pai, as obras sociais que atendemos, com certeza você vai se encantar. Agora vamos para um breve intervalo, o Bom Dia Romeiro volta já já, aqui, TV Pai Eterno, na cobertura da Romaria 2022. Você conhece a loja virtual do Pai Eterno? Lá você encontra muitos produtos de evangelização. Além de ser um espaço de compra seguro, ainda tem formas de pagamento facilitado. Você e sua família podem vestir e adquirir produtos e, ao mesmo tempo, colaborar com nossa obra de evangelização. E tudo chega com segurança no conforto da sua casa. Acesse lojapaieterno.com.br ou ligue para nós, 62-3506-9800. Faça parte dessa família de amor. De volta com o Bom Dia Romeiro para todo o Brasil, aqui na TV das Bênçãos do Pai. E os devotos vêm de todo o Brasil para agradecer ao Divino Pai Eterno, de carro de boi, a pé. Mas agora você vai conferir a história de um grupo de ciclistas que veio, sabe de onde? De Itabuna, na Bahia, para demonstrar a sua fé aqui na Casa do Pai. Mais de 1.500 quilômetros, né? Vamos conferir. A chegada marcada por uma contagem regressiva. 5, 3, 2, 1, chegamos! Chegamos! E é a emoção que toma conta. Em todos os relatos, uma só palavra: gratidão. Foco, força e fé. Graças ao nosso Pai Eterno, conseguimos vencer essa batalha. Muito obrigado a todos que estavam junto com a gente. Sem palavras, Foi tudo de bom, era um sonho que a gente tinha de fazer isso aí, mas graças a Deus a gente conseguiu, é um sonho, a gente está muito feliz mesmo, muito feliz. Já na entrada da cidade, diante da grande imagem do Divino Pai Eterno, o grupo de ciclistas que iniciou sua viagem em Itabuna, na Bahia, rezou, posou para fotos e fez sua oração de agradecimento. E não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Foram 12 dias de viagem para percorrer mais de 1.500 quilômetros de distância entre a cidade do sul da Bahia e Trindade, capital da fé em Goiás.
O grupo Pedal da Fé já visitou outros santuários, como o do Bom Jesus da Lapa e de Aparecida. E esta foi a primeira vez que estes 6 ciclistas vieram visitar o Santuário Basílica do Divino Pai Eterno. Foram 12 dias de muito pedal, de muita resistência, mas a vontade de chegar aqui e agradecer ao Pai Eterno pela essa vitória e as bênçãos recebidas no ano, que foi um ano muito complicado da Covid. Então, isso aqui é um momento de agradecimento, de emoção, de estar aqui com meus filhos, emocionada, porque foi muito, muito difícil, mas foi bom estar aqui, é maravilhoso. A senhora Ana é a 7ª integrante. Ela também ama o ciclismo, mas por recomendação médica não pôde fazer este percurso. Foi ela uma das pessoas que mais ajudou a motivar toda a equipe. Eu estou em tratamento de câncer. O ano passado eu fiquei internada no CTI durante 28 dias, desenganada por todo mundo, menos por Deus. E eu falei, né, já que a gente já estava marcado para vir aqui, no Divino Pai Eterno, que eu trouxesse a minha saúde e pedisse para Deus me ajudar a seguir meu caminho, né? E estou aqui aos pés, né, do Divino Pai Eterno, pedindo, agradecendo, né, mais uma vez, mais um ano. E esta foi a Romaria da Amizade. Todos os integrantes do grupo vieram rezando e colocando os sacrifícios dessa caminhada como uma oferta para que a Ana tenha mais saúde. Agradeço ao Divino Pai Eterno por ter nos apoiado também, diante de uma pessoa também que passou por muitas dificuldades, Aninha, que está por aqui, que vocês conhecem. Então eu engajei ela no meio para poder dar vida, dar força a ela, que ela passou por momentos difíceis na vida, saúde. Então a ela, o meu coração é eternamente grato por ela. A disposição do senhor José Limoeiro também chama atenção nesta caravana. Ele tem 77 anos de idade e encarou este desafio se saindo muito bem. O espírito, a alma nunca envelhece e eu continuo sem matar aquela criança que está dentro de mim. Então meu sonho era fazer essa viagem, vir aqui ao Pai Eterno, agradecer a Deus pela família que ele me deu, pela esposa que me deu. Padre João Paulo Santos, reitor do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, foi quem concedeu a bênção aos ciclistas na entrada de nosso Santuário Basílica, onde juntos, estes romeiros rezaram com fé. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Os ciclistas receberam ainda das mãos de Padre João Paulo uma imagem do Divino Pai Eterno como uma lembrança de nossa família de amor e um simbólico troféu em homenagem a este percurso. É bonito a gente ver esse gesto, né? Esse grupo de ciclistas que vem de Itabuna, 1.500 quilômetros, pedalando para chegar aqui ao Santuário do Pai Eterno. É um gesto de fé, e a fé é sempre um desafio. O Evangelho mesmo nos ensina, né, que a fé é justamente essa força que nos leva a superar as próprias forças humanas. E para nós também, que recebemos este grupo aqui, é uma experiência muito forte que nos ajuda a renovar, ver a fé que os move a sair da sua terra, da sua cidade, vir até este santuário, por nenhuma outra razão, a não ser o sentimento de fé e gratidão ao Divino Pai Eterno. Por isso é muito importante para nós este testemunho que nós recebemos deste grupo de ciclistas. Ao Divino Pai Eterno, nós entregamos aqui nos pés do Divino Pai Eterno nossa família, nossos amigos, nossa saúde, entendeu? E que nossa amizade se fortaleça cada vez mais, porque nós somos vencedores. Bonita história de fé e de perseverança, né? Que a gente possa se inspirar também com esse testemunho desses nossos irmãos que pedalaram tanto para chegar até aqui. Para você que está acompanhando a Romaria 2022 aí da sua casa, através da TV Pai Eterno, aqui no santuário nós temos o livrinho de cânticos e orações, que a gente usa para poder acompanhar os cânticos, as orações das missas e das novenas. O livro físico só pode ser adquirido aqui no santuário, mas você que está acompanhando em qualquer lugar do Brasil pode comprar o livro no formato digital e baixar aí no seu celular, no seu tablet, enfim, e você acompanhar tudo isso a partir de já. Não tem correio para chegar, não. Você comprou, já está aí com você. É só acessar o site escalaeditora.com.br, o livro de cânticos e orações da Romaria 2022.
Então, meu querido Romeiro, minha querida Romeiro, nosso programa está chegando ao fim, mas eu lembro que amanhã estaremos mais uma vez juntos para acompanhar o que acontece na nossa festa, como está acontecendo agora, o grande desfile dos carreiros. Vamos terminar com imagens de lá, da Igreja Matriz do Divino Pai Eterno, aí, imagens do drone, os carros já estão enfileirados para começar o desfile daqui a pouco. Ao longo da nossa programação, vamos ter mais informações deste belíssimo evento aqui da Grande Romaria 2022. Viva o Divino Pai Eterno. Um abraço. Cantou na estrada e um pó vermelho levantou do chão. No passo lento saiu a jornada pra Romaria da Devoção.